E aí, pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje vai ser um vídeo assim de bastidores, das gravações dos meus outros vídeos. Então é um vídeo dentro do vídeo, sobre o vídeo, entendeu? É isso. Eu também fiz a introdução do vídeo depois que eu já tinha gravado o vídeo inteiro. Isso também às vezes acontece, mas então agora vocês vão ficar de fato com o passo a passo de como eu faço para gravar os meus vídeos aqui do canal. Bom, primeira coisa de tudo é dar um jeito na cara. Bom, a segunda coisa, deixa eu posicionar vocês aqui, é de fato, opa, a arrumação aí do local onde eu vou gravar. Então, acender as luzes. Sempre acendo aquela ali de trás também pra ajudar. Tô abrindo aqui as minhas cortinas. Eu gravo sempre em frente à minha janela, porque é onde pega mais luminosidade. Tem um prédio bem ao lado do meu quarto, ali bem em frente. Então, é um cômodo da casa que não pega muita luz, né? Mas a gente faz o que consegue. E sempre tem um. Sempre não, né? Quando são vlogs, não, mas quando são vídeos assim, é bom a gente ter um roteirinho, ver o que que vai ter, o que que vai. Mostrar, né? Enfim, por exemplo, no caso de vídeo de comprinhas, o que que acontece? Eu trabalho durante a semana inteira, né? Tenho um trabalho aí de 8 horas. Quando eu chego em casa já tá escuro, então assim, praticamente não gravo nada durante a semana. Só tenho os finais de semana pra poder gravar. Então, tem alguns vídeos fixos no canal, como por exemplo o vídeo de looks da semana, que sai todas as semanas, e esse eu gravo a meio-dia quando eu venho almoçar. Mas os outros vídeos, como vlog, né? Que são vlog da semana, ou vídeo de compras. Enfim, seja lá qual for o vídeo que esteja na pauta, eu tenho que gravar durante o final de semana, a maior parte deles. Então, eu tenho sempre que me planejar, né? Porque se a gente não planejar, quando chega na hora, não tem nada. É bom sempre você ter um vídeo de gaveta, né? Então, por exemplo, aconteceu um imprevisto essa semana, tem que ter um vídeo reserva aí pra soltar. Eu vou levar vocês aqui agora pro meu. Deixa eu fechar aqui essa porta aqui atrás de mim. Eu vou levar vocês aqui, mostrar o meu. Minha organização de novembro, porque agora a gente tá em dezembro, então tudo que era pra ser de novembro já foi. Eu uso esse aplicativo aqui, Notion, então aqui eu coloco a ideia do vídeo, né? Aqui foi de novembro. Aqui eu coloco o tema e a data e o status dele, se já foi publicado, como é que tá, né? Posso mostrar essa visão ou como também tem a visão de calendário. Então eu vou colocando, e aí, por exemplo, eu posso arrastar pro lado. Né? Se eu tiver algum imprevisto, tiver que trocar a ordem dos vídeos, então assim eu consigo visualizar muito bem, né? Para eu não me perder. E daí tem alguns vídeos, por exemplo, compras. Que compras que eu já mostrei ou que eu preciso mostrar, né? Porque às vezes eu gravo mais de um vídeo de compras, então eu posso atualizar dentro dessa pastinha também. Então, a primeira coisa que eu faço é dar uma olhada nessa planilha para ver que conteúdos que eu tenho que gravar. No caso, hoje eu vou dar uma olhada nas de dezembro, né? Vocês não vão ver porque eu quero que seja surpresa durante esse mês. Eu gosto de gravar uns 4 a 5 vídeos por final de semana, que daí eu já tenho basicamente um conteúdo aí pro mês inteiro, tirando agora dezembro, que eu tenho vlog, mas né? Mas, por exemplo, imprevistos acontecem. Às vezes tem dia de chuva. Hoje tá super quente, olha só, gente. Eu tô toda suada, não posso ligar o ventilador. Às vezes tem gente cortando grama, e aí você tem que parar. Enfim, acontece de um tudo. Hoje eu queria gravar também uns 3, 4 vídeos, mas a minha mãe se queimou ali fazendo o almoço. Não foi assim tão grave, né? Mas queimadura a gente sabe que dói bastante e tal. Então eu tenho que ajudar ela com algumas demandas. Eu sempre ajudo ela, né? No dia a dia, né? Mas por exemplo, que nem hoje ela faria bolo e tal. Então talvez eu tenha que fazer. Sim, fazer bolo? Com certeza não, né? Mas enfim, abafa. Mas. Eu preciso gravar pelo menos 2 vídeos que estão faltando aí na grade dessa semana, que o restante já estava gravado. O que é que eu quero gravar hoje? Eu quero gravar compras de Black Friday. E aí a outra parte do vídeo consiste em já separar as coisinhas. Por exemplo, quando são compras. Então eu já tenho que deixar mais ou menos separado. Aqui nós temos uma pequena zona de caixas que são o quê? Presentes de Natal, algumas coisas são compras que eu não abri ainda. E aqui eu já deixei separado, são comprinhas que eu fiz na Shein e que eu quero mostrar dentro de um vlog, que eu estou gravando também. Então, isso aqui eu já deixei dobradinho. E agora eu vou separar, tudo que eu comprei na Black Friday, que é o vídeo que eu quero gravar agora. Aí eu fiz uma listinha das coisas que eu comprei aqui também nesse aplicativo. E agora eu vou olhar se eu já separei tudo, né? Porque pelo que eu me lembro. Era compras da Natura, era uma bolsa. Ah, falta 2 colares, que eu já vou pegar aqui. 2 conjuntinhos.
E eu já vou deixar aqui na minha bancada, porque provavelmente eu vou gravar aqui nesse ângulo mesmo. Eu já deveria ter experimentado um, né? Às vezes eu faço isso, eu já fico com uma das peças pra adiantar o meu serviço. Aí, depois que eu separei as coisas, coloco elas aqui bem perto de mim, pra eu conseguir gravar. Então, por exemplo, elas já estão aqui, pra eu não ter que fazer muitos cortes, né? Então, eu já separei aqui mais ou menos o que eu quero gravar. Posiciono novamente a câmera aqui no meu tripé. Gente, essa imagem tá meio tremida, hoje é impressão minha, não sei. E aí, começo a falar. Se eu tiver roteiro, eu dou uma olhadinha no roteiro, né? Quando é um vídeo de roteiro. Aí, por exemplo, tem uma bolsa ali atrás de mim. Então, o quê? Que eu vou fazer? Tento limpar, né, mais ou menos, o cenário. Porque dependendo do vídeo, não tem nada a ver, né? Por exemplo, quando é um vlog, tudo bem. Mas quando é um vídeo assim, mais de compras e tal, né? Eu tenho que ficar mais ou menos enquadrada aqui. Então, tudo isso é importante. Lembrar de olhar pra câmera, que eu nunca lembro. Já aproveitei e tirei o cabide também. E deixo tudo ao meu redor, gente. Depois, no final, é que eu saio arrumando tudo. Se é um vídeo de compras da Shein, ó, já vou eu. De novo, desculpa quem fica tonto. Aí eu tenho que, por exemplo, que pegar essa arara aqui, coloca ali atrás de mim para poder fazer um cenário legal também. E aí eu vejo se eu vou colocar aqui só as roupas que eu comprei ou se eu deixo tudo. Inclusive, a gente tá super entulhado, né? Eu também tenho que gravar esse vídeo aí de estralha de guarda-roupas. Ah, é muita coisa para gravar, mas um de cada vez. Por hoje eu vou me concentrar nesse aqui, talvez em mais algum. E na verdade, esse que eu estou gravando também é um outro vídeo, né? Que eu estou gravando aqui durante esse meu final de semana. E assim, eu pego todo o começo de mês, coloco todas as minhas ideias e aí eu vou usando conforme vai passando os meses. Às vezes algumas ideias vão entrando na frente, às vezes algum outro evento acontece que eu tenho que colocar, né, um outro vídeo na sequência e assim vai indo. E hoje, esse vídeo, quando eu estava pensando que eu tinha que me arrumar para começar a gravar vídeos, foi que eu tive a ideia de fazer, né, esse vídeo de bastidores. Sei que muita gente tem curiosidade, né, de como funciona a gravação de vídeos. Muitas youtubers vivem só disso, né, só de canal. Então eu vou falar fácil entre aspas, porque não é fácil gravar vídeos, mas eu quero dizer que elas têm mais tempo para fazer essas gravações, né? E eu, como outros youtubers também, tem muitas youtubers que trabalham durante a semana, dispõem só desse, né, desse tempo no final de semana para poder fazer as gravações. Então, gente, planejamento é a palavra de ordem. Aliás, planejamento é a palavra de ordem, assim, para tudo, para a vida. Eu não sou uma pessoa muito. Eu faço planejamento, agora seguir o planejamento é um pouco mais difícil, mas com o canal eu consigo. Então, por isso até que eu acho que eu me encontrei. Isso é uma coisa que eu gosto, embora eu não ganhe dinheiro, ou ainda, né? A gente nunca sabe do futuro, mas eu me divirto muito fazendo isso aqui, gosto bastante. Então, mesmo que eu use do meu final de semana para fazer isso, super tranquilo, não me incomoda. E aí, durante as gravações, a gente vai fazendo pausas, vendo se a gente usou tudo o que tinha no nosso roteiro. Então, o que faltou eu falar, por exemplo, nesse vídeo é sobre a questão das capas. A capa é uma parte super importante do vídeo também. Eu não sou muito mestre em fazer capa, confesso. É uma coisa que eu tinha que arrumar um pouquinho mais, mas dou meus pulos. Então, dependendo do tipo de vídeo, se é vídeo de compras, você já tem que pensar mais ou menos na capa, né? Então, por exemplo, deixa eu tirar aqui já o que veio dentro dessa bolsa. Então, por exemplo, vou me posicionar aqui com a bolsa, já pensando na capa também, porque depois que você gravou, às vezes é difícil, né, pensar o que que você vai colocar na capa. Então, dependendo do vídeo, isso também tem que ser pensado. Vocês gravam vídeos também? Alguém aí tem canal? Me conte aí que eu quero muito saber. Quem sabe vou lá dar uma stalkeada no canal de vocês. Ou se vocês têm vontade de ter canal, me contem. E espero que vocês estejam gostando também, né, de me acompanhar durante essa rotina aí de vídeos todos os dias até o Natal. E aí, quando sair o vídeo de comprinhas, vocês já sabem como é que ele foi. Aliás, eu não sei se esse vai antes ou depois, né? Tenho que olhar lá no meu calendário. Por hoje era só. Beijão. Deus abençoe.